pequeno samurai. Versão brasileira, Dubla Vídeo São Paulo. Ainda não é primavera. Volte a dormir. Ajudem-me! Rápido! Rápido! É um terremoto! O que virá em seguida? Neve!
talvez. Não, leve não. O tempo está muito esquisito. Mas o que é que vocês dois estão fazendo? Parou. Ele deixou tudo de novo. Hã? Eu fatiei os vegetais bem fininhos para que ele comesse. Shizuko, ajude-me a lavar a louça. Mãe, estou comendo. Você já é mocinha, precisa me ajudar. É muita coisa para eu fazer tudo sozinha. O Satoru é muito devagar, ele não tem nenhum amiguinho. Eu nunca vou parar de me preocupar com vocês. Eu quero água. Ele falou. Beba leite, está na geladeira. Por que está bebendo água? Beba leite, o leite é muito mais nutritivo. Tem cálcio, ferro, proteína. A água já foi boa há muito tempo. A primeira coisa deixa que eu bebia quando acordava era a água. Deixa o seu Você não é forte, precisa beber leite em vez de água. Os garotos são diferentes. Por exemplo, de rio. Você está sempre ele pegando leite no todos os dias. E é por isso ele pegou uma garrafa na beira do rio. Você também precisa ficar assim. Nunca. Precisa seguir os conselhos da sua mãe. Você tem que comer legumes também. Precisa ficar forte. Mexeu sozinho. Você é um inseto? O que você é? Eu sou gente. Então, eu também sou. Você salvou minha vida. E você acabou estragando o meu tesouro. Ah, eu estou ensopado. Meu nome é Suminueno Sukunahiko. O meu Satoru. O que foi? Eu tive medo que você pudesse matar o Ozuki. Ozuki? Ah. O gato? Não, não, ele não é hostil. Eu não o percebi. Hostil? Ele é inofensivo para mim. É como se não tivesse vivo. O perigo mora ao lado da segurança. Não se preocupe. Eu vou protegê-lo dos perigos. Porra.
Você vive do quê? Samurai vive de orgulho. Oh, não. Mais rugas. Shizuko, venha tomar o café da manhã. Por que você não toma sopa com a gente? Papai, papai. Pode falar. Tome sua sopa. Um homem pode ser pequenino assim? Um homem pode o quê? Ser pequenino. Shizuko, tome a sopa. Eu não quero. Não, é claro que não. Coma salada verde. Eu não quero. Se ficar sem comer, seus seios não vão crescer. E daí? Como a cenoura vai ajudá-la a crescer forte. Eu cortei bem fino. Beba um copo de leite. Pelo menos não sai com o estômago vazio. É isso um boche? Isso um boche? É o ponto de...